Preparem-se, Spartans. É o tiroteio zona de guerra. Vocês são os últimos guerreiros em campo. Lutem em rodadas de dificuldade crescente. Rodada 1. Defenda o arsenal, Spartan. Confirmado. Menos. Valeu, me acertaram.
instante. Só faltam alguns alvos. 30 segundos restantes. Base defendida. Rodada concluída. Hacks de nível 2 disponíveis. Hack confirmado. Rodada 2. Acréscimo no cronômetro de ressurgimento. Ameaça por Mithian chegando. Ameaça por Mithian se materializando. Soldier. Hack confirmado. Recarregado. Rodada concluída. Hacks de nível 3 disponíveis. Rodada 3. Covenant chegando. Hunters inimigos.
Tivemos um homem abatido. Ajudem os companheiros enfrentando os Hunters de Serpente. Nossos companheiros eliminaram um Hunter de Serpente. Rodada concluída. Disponíveis. Rodada final. Ameaça Promethean chegando. Ameaça Promethean se materializando. Nossos companheiros eliminaram o comando de Soldiers. Ameaça Promethean chegando. Ataque.
Rex de nível 6 disponíveis. Chefes míticos detectados. Spartan, fim da simulação. Hacks de nível 8 disponíveis.